Nossa! Viraram rebeldes sem causa? Que é isso? Olha, dona Jo, pode não parecer, mas é uma moto. Eu sei. Eu estou vendo que isso é uma moto. Então por que perguntou? Eu tô falando do visual de vocês, Michael. Ah, tá. É porque finalmente, dona Jo, a minha carreira de ator vai deslanchar. Porque eu consegui passar num teste aí pra uma versão daquele filme Greasy, Nos Tempos da Brilhantina. Tá falando sério? Com John Travolta? Ai, meu Deus, como eu amo esse filme ambientado nos anos 50. Eu vi mais de 14 vezes quando eu era menina. Por quê? Não entendeu? Caraca, eu não sabia que esse filme era tão velho. Né? Eu não tô entendendo o que vocês estão querendo dizer, não, tá? Mas pro governo de vocês, o Travolta e a Olivia são muito mais velhos que eu, tá? Dona Jo, fica tranquila. A senhora tá antiga, mas eu super pegava ainda. Quer dizer, então, que eu estou diante do mais novo astro internacional. De ou não, de quatro, né? Epa! De quatro não, que é isso? Fale por você. Para, que eu tô falando do filme aí que a gente vai fazer, pô. Na verdade, nós é figurante. O Maicão é o papel principal. É, dona Jo, eu vou fazer o Denis Zuko, que foi interpretado pelo John Travolta. Jesus, minha banda! Opa! Que isso, Michael? É, mas eu consegui também emprego aqui pra essa parceria toda aqui. Porque lembra que ele tinha uma gangue? Sim! Né? Então eles vão fazer parte da minha gangue, a Gangue Bang. É a gangue do Meier! É! É nós! Armados e perigosos! Ah! Tá bom, gente, mas então vamos entrar antes que o povo aqui da rua ache que vocês vão assaltar o hotel, né? Então, vamos entrar. Vamos conta lá. Mais, tá? Bora, conta bora, mais. Agora aqui, eu não entendi uma coisa. Como é que vocês vão trabalhar de ator se vocês não são atores? Não, mas não tem problema não, dona Jo. A produção me pediu pra indicar umas pessoas, uns amigos aí, e aí eu indiquei ambos os três. Nossa, que estranho, né? Não acho estranho, dona Jo, sabe por quê? Eu vou acumular funções. Seria ator, produtor, diretor, e vou transformar esses caras aqui em vida louca. É, mano, desnecessário, eu sou do Capão, mas vida louca impossível. Fala sério, tu tirando onda de bad boy aí, entendeu? Bad boy aqui sou eu. Tanto que Terezinha colou na minha, tá, meu irmão? Epa! Quinta B! Olha só, vocês são amiguinhos da mesma gangue, tá? Isso. Agora vai lá abraçar o coleguinha. Muito bem, Maiquinho, muito bem. Vem. Desculpa aí. Foi a força do hábito. Desculpa aí. Abraço. Não, pelo amor de Deus, parou. Larga, larga. Sanderson. Reginel, pelo amor de Deus, gente. Que é isso, Erickson? Pelo amor de Deus, gente, larga. Que isso, cara? As gangues dos anos 50 não se abraçavam assim? E vem cá, quando é que a gente começa, então? Agora, a gente tem que estar vivo e mergulhar esses personagens. Vem comigo. Maiquinho, deixa eu te falar uma coisa, eu sou louca nesse filme. Você sabe que na época eu consegui um pôster do John Travolta desse tamanho assim, ó. Coloquei na parede do meu quarto. Ele era um verdadeiro pão. E ainda é. Só que ele tá tão enrugado que parece que o diabo amassou. Michael, tá com roupa de garoto propaganda de sex shop? Tem aqueles furos na bunda? Não, é seu Célio. Não é isso, não. É que ele vai fazer uma remontagem do Greasy, o filme. Ah, isso. Aquele do John Travolta. O próprio Célio. E eles ainda gostaram tanto de mim que deixaram dar indicação pra mocinha que vai fazer a Sandy. É? Inclusive, até já anunciei as audições no meu Insta. Ih, Maiquinho, por que você assim não indica tua noiva, Jessiquinha, minha filha? Já pensou? Vocês dois fazendo sucesso juntos? Péssima ideia, dona Jo. É, porque assim, eu não misturo o pessoal com o profissional, tá? Quem diria, né? Eu não sabia nem que o Maicon sabia cantar.
Não, mas eles nem pediram isso. Eles pediram pra fazer outras coisas. Eles pediram? Quem pediram? Como quem, Célio? O John Travolta e a Olivia Newton-John. Eles que são os produtores do filme. Peraí, fala sério. Você conhece os dois, assim, pessoalmente? Tem certeza que foi John Travolta? É, você acha que eu sou burro, Célio? Eu até tirei uma foto aqui com eles pra comprovar. Deixa eu ver. Aqui, ó. Deixa eu ver isso aí. Aqui. Ih, como é que é? Tô meio diferente, tô meio acabado. Mas são eles. Ela caprichou no Botox, tá toda destruída, coitada. Muito, né? Ai, gente. Desculpa. O tempo passa tão rápido, né? Parece que foi ontem que eu era gamada no John Travolta naquele filme, gente. Dona Jo, a senhora não sabe o que é coincidência. Você acha que a Dona Jo é burra? Quem não sabe o que é coincidência? Não foi isso que eu quis dizer, cara. Então você que não sabe. Chega, fala sério. Vocês não vão acreditar. Qual era o meu apelido na adolescência? Boi Lambeu. Não? Não, cara. John Travolta! Qual foi? Ô, Célio, seu Célio, é difícil linkar o senhor com Travolta. Por causa de quê? Não tem como, Célio. Nem que você desse outra volta. Olha aqui. Olha aqui. Não é assim, não. Não é assim, não, tá entendendo? Fique sabendo que quando eu botava aquela minha jaqueta de couro naquela mobilete, naquele esporte tudo azul lá de São Gonçalo, passando assim, todo mundo achava que era meu trabalho, assim, ó, aquele tupete trabalhado na brilhantina, todo ereto, aquele tupetão duro, assim, ó, só de brilhantina. Desculpa, seu Sérgio. Fica à vontade, tá? Eu vou lá dentro que eu vou convencer o Maiquinho a me apresentar o John Travolta. Ah, agora só me resta provar que essa franja broxa é capaz de virar um tupete duro. Quem poderá me ajudar? Nem comi. Como é que eu vou gostar? O quê? Minha comadre? Mas vou falar uma coisa. Você também quer essa roupa, quer esse cabelo, quer esse sapato, quer esse ó, quer esse... Eu ia ter pena dela. Terezinha, será que você pode me ajudar? Que tal se eu patrocinasse uma festa no Cerols? Falou em patrocinar, agora tá falando a minha língua. Imagina. A Dona Jo ama Grease. E eu quero fazer uma noite da brilhantina. Eu vou fazer o John Travolta dela e ela vai ser minha Sandy Olivia Newton-John. Ah, brilhantina. Brilhantina é parente do funk? Brilhantina é rock dos anos 50. Ah, não. O que fazer festa com rock se não tiver um bom funk pra botar minha rabeta no chão pra mim na festa? Ai. Por favor. Por favor. Por favor. Me ajuda, por gentileza. Eu nunca te pedi nada, Terezinha. Eu vou pensar. Pensei. Vou topar, sim. Cara, de que também eu tô precisando de uma verba, porque aquela jabulana só me dá prejuízo. Mas no final de tudo vai ter que tocar no funk. Olá, olá, que tal? Olá! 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 Tá muito gazela, né? Muito gazela, né, Rola? Rola aqui! Quer ir? Quer ir no baile? Quer ir no baile da brilhantina? Eu ouvi falar em baile. Nós temos um baile. Ai, carajo! Eu não vejo a hora de dançar la bamba. Para de dar pinta, viado. Quer ser meu
nem no ritmo. Olha só, a gente vai fazer uma festa comemorando os anos 50, um baile do Grease. Ai, me encanta, Grease. Essa é a película da minha vida. Sim, é a melhor película, só não é melhor do que Dirty Dancing, e também Ghost, e também Bambi.